gente! Vim gravar um vídeo pra vocês rapidinho pro YouTube pra mostrar minha boquinha. Oh, olha só! Meu Deus! Quem gostou desse vídeo, dá like, hein? Gente, também tem esse efeito. Hoje vou mostrar uns efeitos sonoros que existem no celular, ok? Vamos nesse agora. Oh, gente! Que coisinha linda! Olha esse do gatinho. Deixa eu mudar aqui. Gente, tem um aqui também. Deixa eu procurar. Aqui. Oi, meus netinhos, ajudem a Thalita a chegar a 100 inscritos. Au, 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 au. Essa vai para todos os cachorros do mundo. Eu sou a Mona Lisa. Oi, tudo bem? Gente, sou muito linda. Olha essa maquiagem. Muito linda, né? Oi, bom dia. Como tá calor, eu acho que eu vou derreter. Voltei para alegrar o dia de hoje. Vou encerrar esse vídeo com a boquinha mandando beijos. Tchau, pessoal!